Olá pessoal do Via Certa Natal, nós estamos hoje no bairro de Capim Macio, zona sul da capital, onde acontece o Vem Comer na Rua Natal, que nada mais é que um food park que reúne todos os food trucks de Natal. Vem cometer o pecado da gula com a gente? Estamos aqui com o Marcos do The Box e ele vai falar um pouquinho com a gente sobre o food truck. Marcos, como é que está a perspectiva aqui de vocês do evento? Nossa, o evento está sendo maravilhoso, né? Começou às 11 horas da manhã e vai até às 11 horas da noite. E está sendo assim, como vocês podem ver, perceber um movimento muito grande de clientes e adeptos a esse novo tipo de cozinha, né? Essa cozinha itinerante. Qual é o carro-chefe de vocês? O que é que o pessoal pede mais aqui no The Box? Então, nós aqui no The Box trabalhamos com sanduíches e cachorro-quente. Nós temos um grande sanduíche nosso que é o Avenida, que sai bastante, o pessoal gosta muito. É feito de quê? O pão, o hambúrguer, como é que é o pão de vocês? Tem algum ingrediente especial? Não, assim, o nosso pão é um pão de macaxeira sem açúcar, né? E levamos também o que é o hambúrguer. O nosso hambúrguer é um hambúrguer gourmet, um hambúrguer de 150 gramas, que não leva nenhum outro tipo de farinha, nem ovo, apenas mesmo a carne moída em formato do hambúrguer. Nossa, eu tô adorando. Tudo muito novo pra mim, mas tudo uma delícia. Muita gente diversificada, espaço pra criança, pra gente mais velha. Assim, todo mundo, eu tô me sentindo em casa mesmo. Pode falar pra gente quais os brigadeiros que vocês têm aqui pro pessoal? Hoje eu trouxe 10 opções, trouxe o meio amargo, trouxe castanha, trouxe amêndoas, leite ninho com farinha láctea, morango com leite ninho, trouxe paçoquinha, prestígio, o tradicional, que é o primeiro que acaba, Nutella com avelã e ainda trouxe uma opção sem lactose. Estamos aqui na crepearia buffet com a Taliane e ela vai falar pra gente quais os crepes que mais saem aqui, que o pessoal pede. Em primeiro lugar, sai com certeza o camarão, né? E o segundo mais doce pedido é o morango com Nutella. Que resista, né? Esse aqui que a gente tá aqui vai comer, já experimentar qual é? Esse é o de camarão. Só camarão ou camarão com alguma coisa? Vem um camarão, né? Misturado no requeijão cremoso juntamente com mussarela. Fala pra gente qual é o cardápio de vocês, o que vocês mais têm assim de diferente pra proporcionar ao pessoal. Nós temos o crepe, né? Legitimamente um francês, né? Com 12 sabores, entre doces e salgados. Pode falar pra gente um pouco sobre o cachorro-quente de vocês, qual a diversidade, qual a diferença do cachorro de vocês tem para os outros cachorros-quentes que a gente encontra na rua? Hoje em dia a gente tá brincando, tanto com o tradicional da cidade, de carne e frango, indo a carne só na nata, camarão, agora também trazendo o hambúrguer gourmet, ele um pouco maior do que o servido normalmente, de 150, a gente tá trazendo 200, colocando também junto o abacaxi caramelizado na chapa, um agridoce e totalmente tentando inovar em alguma coisa. Massa, e qual é o cachorro-quente que o pessoal pede mais? Mas em eventos gastronômicos como esse, o que mais saídos são o escondidinho, que seria carne só na nata, e purê, e o de camarão à moda do chefe, que é um camarão ao molho de gorgonzola. Fala pra gente onde é que fica o carro de vocês. A gente fica na calçada aí do Glaze, aqui da Roberto Freire, ao lado da UNP. Tem algum Instagram pra gente poder dar uma olhadinha lá depois? Instagram e Face é Rodóvio do Chefe. Vamos falar pra gente como é que tá sendo o evento Food Truck aqui, você é um dos organizadores. Explica pro pessoal como é que é essa alimentação em caminhões, né? Porque o significado é esse, né? Explica um pouquinho pra gente. Esse é o segundo evento que a gente tá fazendo, né? O nome do evento é Vem Comer na Rua Natal.
A ideia é o quê? Reunir gastronomia de rua, né, de qualidade, não é? E quebrar um pouco esse paradigma de comida de rua é cachorro quente, é qualquer comida, mas não, aqui a gente está dando qualidade às comidas de rua. Então assim, a gente reuniu aqui 15 gastronomia de rua, com música ao vivo, né, e cultura em geral, né, tem diversão para criançada. E aí a proposta, na verdade essa proposta já vem de São Paulo, vem de outras regiões, e aí virou um food park, onde reunimos comida de rua, né, com isso aqui, com essa maravilha que você está vendo aí. Vocês estão programando já um outro evento, né? Próximo mês? A gente, assim, eu não tenho como dizer a data. Esse evento surgiu muito pequeno, com a associação que a gente está criando, que é de comidas de rua. Nossa proposta é que próximo mês a gente já tem o terceiro evento. Que aí a gente vai ver as falhas, né, desse evento, mas pelo que eu estou vendo, muita gente está falando bem, está legal. E aí a gente está pensando em fazer um evento ainda maior. Um evento multicultural mesmo, linkando o esporte com lazer, um negócio melhor ainda. Pablo, fala pra gente um pouco do produto de vocês. Vocês vendem só coxinha porque é loucos por coxinha, né? Loucos por coxinha. Vendemos coxinha, mas de uma forma inusitada, né? Acho que as grandes conveniências, qualquer lugar que você vai tem coxinha. A gente vende coxinha totalmente diferente. A gente vende porções de mini coxinhas feitas na hora. Então assim, são cones que tem 12 unidades e 20 unidades. E aí a diferença é a sensação de comer a coxinha na hora. Mais uma vez agradecemos ao pessoal da Milênio pelo transporte da equipe do pessoal do Via Certa Natal.